São Bento, fé e amor nas almas, Om Lux. Patrícia, agora a Nossa Senhora do Ovo, vou dar um bom parto do Ovo, a primeira santinha aqui à frente. Até já, filho. Home, amém. Temos graças. Sim, seja. Que as bênçãos divinas deixam. Home. Temos graças. Sante, sante, sante. Om, amen, om. Que o Espírito, a centelha divina, a estrela de cinco pontas que está em cada um de nós, desperte mais através da aspiração, da peregrinação, da oração, do amor, da generosidade, que o nosso corpo espiritual se vá formando e que possa ter comunhão, comunicação com os santos e mestres, o corpo místico da Igreja, aqui invocado em São Bento. Que as bênçãos dos mestres e dos santos deixam sobre nós, harmonizem a nossa alma, de forma a que possamos abrir mais o olho espiritual e a sentir mais o amor divino que no íntimo do nosso coração brota do sol divino que existe no mais fundo de cada ser. Possamos nós atingir tal nível nas nossas meditações e contemplações e depois frutificar na vida com flores e frutos de vida eterna. Demos graças, demos graças. Peregrinação de... esta aqui. Mariana. São Bento de Sexta Preta. Uma santa peregrinação. Demos graças. Amém.